você tá aqui no meio do Unidos da Tijuca, na quadra, carnaval, é festa. Mas ó, camisinha uma, duas ou três, é sempre fundamental. Nunca sabe quando pode precisar de mais numa noite alegre. Assim, a gente precisa lembrar que não existe grupo de risco, existe comportamento de risco. Galera, vamos se ligar, camisinha não é só para gravidez, tá? Camisinha, na verdade, protege a você e protege a pessoa com quem você ama, com quem você está transando. Agora, fundamental, faça o seu teste. Descobrir o seu status de soropositividade ou de seronegatividade é fundamental para você se tratar e ter uma vida melhor. Vamos nessa, uma boa festa para todos, bom carnaval, com saúde.